Fabrício Werdum, uma das maiores lendas do MMA brasileiro, campeão do UFC, campeão mundial de jiu-jitsu e campeão do ADCC, entre outros títulos. Currículo impressionante. Por isso, eu que sou um pequeno gafanhoto, fui falar com ele para me inspirar ainda mais na minha jornada. Desde que eu comecei a me preparar, sempre fico imaginando como vai ser pisar num tatame de competição pela primeira vez. Aquela primeira experiência. Então, o campeão me contou como foi a dele. Comecei a fazer jiu-jitsu, eu viciei tanto no jiu-jitsu, eu treinava todos os treinamentos do dia, né? Tinha 4 treinamentos por dia, de 1h30, eu fazia todos, né? E aí foi passando o tempo, fui gostando cada vez mais. Um ano depois eu tava competindo já. Acho que não deu nem um ano, vou te dizer a verdade, assim, a competição estadual do sul do Brasil, né? Era de Porto Alegre. Já comecei a competir, até inventei de fazer um armlock voador. O professor falou assim, não faz, tu tá louco, você não existe, tu é faixa branca ainda, calma. E eu fui lá e tentei fazer, teimei com o professor e caí estatelado no chão e perdi a luta ainda por cima. Mas eu não preciso me preocupar. Fabrício Werdum lida com seus sentimentos até hoje, antes de todas as lutas. O lutador dizer que não tem medo é mentira, né? Todos os lutadores têm medo, mas não só medo de lutar, é o medo de perder, é vários tipos de medo que tem a pessoa, ansiedade, é uma mistura de muitos sentimentos ao mesmo tempo, que a luta é o extremo do extremo, né? Vamos dizer assim que é um esporte, óbvio que é um esporte, mas é uma briga de hora marcada, né? Tal dia tu vai brigar com aquela pessoa ali, já tem a hora, já tem tudo o dia, mas eu sempre tive... A ansiedade também às vezes te atrapalha um pouco, né? E quanto mais preparado tu tá, que é a combinação, né, da mente e do corpo, quanto chegar nessa linha, assim, nesse equilíbrio, fica mais tranquilo possível. Como eu estou conciliando a rotina de preparação com o meu emprego aqui na TV e as outras tarefas do dia a dia, o campeão acredita que eu vou ter dificuldades por fazer um treino específico por dia. E na rotina dele, eram 3. Eu acho que tu vai sentir mais nisso, né? No ritmo de treino para poder competir, né? Só se tu for competir pensando por competir, né? Se tu for botar na tua cabeça realmente tu quer ganhar para poder sair, falar isso, pô, treinei uma vez por dia e realmente me dediquei, né, para poder ser o campeão, né? Mas eu acho que tu vai sentindo esse ritmo de treino. Então tu pode adaptar isso com uma bicicleta, uma corrida, alguma coisa a mais assim no teu físico para te dar uma garantia ou uma confiança a mais, né? Porque tu vai sentir um pouquinho esse treino, né? E existe aquele preconceito de pensar que todo lutador é carrancudo, mal encarado, ogrão, todo um estereótipo. Mas com Werdum não tem nada disso. Ele é conhecido pela happy face, a cara feliz na tradução literal. Ele me explicou o porquê e também falou sobre o seu jeitão zoeiro. Ligando a câmera, não ligando, eu sou um cara feliz, né? Gosto de ser assim, eu gosto de passar isso para as pessoas, a felicidade, poder fazer o que eu gosto, por exemplo, né? Que é ser o lutador, e não tem por que ser o mal encarado, ou ser o antipático, em todo, eu acho que pode ser, como eu já mostrei isso já, fui campeão em todas as modalidades que eu participei, e sendo do jeito que eu sou, até estou para tatuar uma frase aqui no meu braço, que é assim, ó, uma frase que eu acho que é muito eu, assim, não deixe a idade envelhecer o seu espírito, né? Eu vou tatuar isso porque eu acho, acredito muito nessa frase, assim, sabe? Eu escutei ela outro dia e gostei muito dela, né? E eu tava vendo o Batman e o Coringa, né? Tem uma boca muito esticada e eu queria fazer o Coringa, a boca dele, mas quando eu fiz, ficou uma mistura de chimpanzé com o happy face, entendeu? Com o Coringa e ficou desse jeito aqui, ó. É, galera, mas se vocês acham que o campeão vai aliviar na hora do treino por ser bem-humorado, estão muito enganados. Tem um treinamento que tá fazendo a posição, repetindo, treinando, mas tem um momento que a gente chama o rola, né? O rola é o combate, né? Para as pessoas que não conhecem, o rola é uma gíria dentro do jiu-jitsu, que é o combate mesmo, que é a hora da luta mesmo, a luta, né? Pode ser do jiu-jitsu, do grappling, do MMA, então tem isso aí.
que é o sparring, seria no MMA, seria o sparring, né? Que é o sparring geral mesmo. Mas eu, por exemplo, não gosto de brincar na hora do sparring, ou é 100% ou não é. Ou o professor vai dizer é 50%, 20%, ou se deixar livre mesmo, eu não gosto da chance, porque essa pessoa que é o médico, que tem outra profissão, ele vai falar pro resto da vida. Ah, fui lá e ganhei do Verdun, entendeu? Vai falar pro resto da vida isso. Então, eu não dou a chance dele falar isso, entendeu? E depois desse papo, eu saí mais motivado para seguir na jornada. Ainda ganhei aquela moral da fera. Boa sorte na tua trajetória aí de fazer esse teste aí de competir, como eu te falei, né? Fazer esse extra aí da parte física, que vai te dar muita confiança, tá? Tamo junto, muito obrigado aí pela oportunidade.